Olha que legal aqui, ó. Eu estava com um problema aqui, ó. A dona Carla me indicou, ó, que estava molhando aqui embaixo e também o chão. Aqui no meu lavatório, né? O que que acontece? Quando eu montei esse gabinete, quando eu mudei pra cá, eu esqueci de colocar aquela massinha, essa massinha aqui, ó, de calafetar, tá vendo? Essa massa de calafetar, ela nunca fica dura, ela é sempre mole, tá vendo? E ela vai encaixar ali, não vai deixar a água passar, não vai molhar mais aqui nem embaixo. Super dica pra vocês, hein? Curtem, compartilhem e se inscrevam no canal.